Vem aí o quarto aniversário da loja Valentina Calçados. É de 11 a 16 de setembro. Uma semana inteira de festa e preços baixos. Rasteirinhas a partir de R$ 24,90. Sandálias a partir de R$ 29,90. Sapatilhas Boltz a partir de R$ 69,90. Parcelamos as suas compras nos principais cartões ou no cheque. Venha você também comemorar conosco o quarto aniversário da loja Valentina Calçados, de 11 a 16 de setembro.